pessoal, sou Circásio. E hoje venho-vos mostrar uma surpresa que há muito tempo tenho preparada para vocês. Vocês não acham estranho andar sempre cheio de ouro? Relógio, pulseiras, no pescoço, muito ouro. E além disso, ter feito uma banheira cheia de dinheiro. Mas lá está, isso não é nada. Mas mesmo assim, sinto que me faltava uma coisa muito boa. Um carro, mas um bom carro. Este aqui é o meu Lamborghini Huracan. Ele é um V10 que tem mais de 600 cavalos. E se vocês não acreditam que este carro realmente é meu, está aqui a chave, custou-me mais de 300 mil euros. Venham comigo. Bom, pessoal, já estamos então aqui dentro do carro e vocês podem ver que tem muito botão, muita coisa e é muito bonito. Olhem só o símbolo da Lamborghini, pessoal, que lindo. Até combina com o meu relógio. Como vocês poderão reparar, o carro é verde, mas por dentro os estofos são vermelhos e pretos de uma cor linda. E não só, o carro parece uma nave espacial. Vocês podem ver a quantidade de botões que nós temos aqui e eu já vos vou explicar para que eles servem. Ok, pessoal, nós temos aqui alguns botões. Vocês podem ver que estes aqui das pontas são para nós podermos subir e descer o nosso vidro. Vocês estão a ver este botão aqui vermelho? Este botão é o botão do nitro. Ei, ganda mentira, isso nem tem nitro. Não, estou a brincar, é só o botão do triângulo mesmo. Este aqui são os botões do nosso ar-condicionado, que é muito forte. E depois temos aqui também os botões da nossa rádio, que nós podemos controlar para aquilo que nós quisermos, para o nosso telemóvel compatível para o carro, não sei o que, não sei o que mais. Mas eu tenho quase a certeza que vocês não querem saber mesmo nada disso. Vocês querem é que eu ligue o carro, né? Uou, fiz muito barulho. E agora é o momento em que eu vou acelerar. Pessoal, viram a potência? Esta é a potência do Lamborghini Huracan. Bom, pessoal, eu agora vou-vos explicar um bocadinho mais acerca deste carro. Este carro originalmente não era assim, ele não vinha assim, né? Eu é que o mandei pintar desta cor, que é um verde caviar, porque não podia ser um verde normal, né? Tinha que ser um verde chique, um verde caro. Então teve que ser um verde caviar. Para além do verde caviar, vocês podem ver estas jantes, pessoal. Estas jantes magníficas. Vocês devem achar que são pretas, né? Mas não, não são pretas. São de ouro preto, para ser mais sofisticado. E deixei só o detalhe do Lamborghini em dourado. E além disso, pessoal, vocês podem ver que o nosso teto é de pele de cobra. Sim, pessoal, de pele de cobra. Muito, muito caro. Mas claro, pessoal, eu sou amigo dos animais. Obviamente não é pele de cobra verdadeira, mas fica muito bonito. E vocês devem estar neste momento a dizer: meu Deus, mas esse carro é tão grande, porquê que é tão grande se só tem dois lugares? Pois, só tem dois lugares, mas venham ver o que é que ocupa metade do nosso carro. Apresento-vos o coração do meu carro. Muita coisa que eu possa dizer sobre o motor, simplesmente é um monstro. E além da pele de cobra, nós também temos guelras de tubarão. Parece bué, meu. Parece, né? Ah, eu tinha-me esquecido de um pormenor. Olhem só aqui os nossos travões. Eles também são vermelhos, assim como os nossos estofos. Vocês podem ver que aqui tem uma grelha gigantesca só porque o carro anda muito rápido e precisa de poder respirar. Além disso, temos 4 tubos de escape, 2 de cada lado. E este carro, para aqueles que não sabem, atinge 100 km por hora em menos de 3 segundos. Uou, é muita velocidade. E como vocês viram, o motor fica na parte de trás do carro. Isso quer dizer que a mala fica na parte da frente. Sim, pessoal, a mala é pequena. Mas o carro anda muito. E como vocês podem reparar, pessoal, a parte da frente tem cara de um tubarão. E pronto, pessoal, chegamos à parte final, à parte dos agradecimentos. Eu, de verdade, gostaria de agradecer a todos vocês, de coração, porque se não fosse por vocês, isto não seria possível. É graças a vocês que eu consegui concluir um sonho, um dos meus maiores sonhos, que era ter um Lamborghini. Além disso, eu gostaria de agradecer muito à Racing Vários por me terem proporcionado o sonho de conseguir, de encontrar o meu Lamborghini Huracan. Eu vou deixar o link deles na descrição para vocês entrarem lá e poderem encontrar também o vosso carro de sonho. E pronto, pessoal, espero então que vocês tenham gostado deste vídeo e tenham gostado do carro também. Se vocês gostaram, por favor, deixem o vosso like, partilhem o vídeo por todas as vossas redes sociais, Twitter, Instagram, Facebook, qualquer uma, e comentem
muito. Aliás, deixem nos comentários o que é que vocês gostariam de ver de vídeos aqui no canal com o carro. Corridas, drifts, sei lá, qualquer tipo de coisa. Digam aí nos comentários o que é que vocês gostariam de ver com o carro. Aliás, tive uma ideia. Se este vídeo atingir muito like, mas mesmo muito like, eu vou fazer um vídeo a atingir a potência máxima do nosso Lamborghini. Oh, caraças! Olha o acidente, Cássio. Acidente. E é isto, pessoal. Mais uma vez, então, espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Fiquem bem!